Thank you.
Thank you.
Está mal, está muito estranhado. Olha aqueles dão-se mesmo ao toque da cachorra. Tem treinado pouco? Não há. Estão muito descoordenados. Estão muito descoordenados. E é normal, o dedo já não... É como nós as pernas dos dançadores. Não, mas está muito bom, está tudo respeitado, é importante.
Thank you.
agora estava eu a dançar.